No quadro do Fundo de Descentralização, a Câmara Municipal do Tarrafal de São Nicolau fez entrega de motobombas e materiais de rega gota a gota a agricultores da zona de Ribeira Prata. O projeto tem como objetivo garantir melhorias no setor agrícola. Tendo em conta o Fundo de Descentralização, a Câmara Municipal do Tarrafal fez a entrega de alguns materiais para agricultores da zona da Ribeira Prata. Segundo a vereadora de Agricultura, Dircelena Cabral, a ideia do projeto foi indicada pela comunidade através da sua associação. O projeto de governo e cooperação luxemburguesa, denominada de agropecuária, que foi desenhado, digamos assim, entre a Câmara e também as associações, onde é que tudo o que é essas prioridades, o que é essas necessidades na zona em termos agrícolas, também de associação para a Câmara. E nesse caso, a Associação de Ribeira Prata define algumas prioridades e a aquisição desse motobomba era uma das necessidades que se tinha, prioritário, e também não tem alguns materiais que para fazer ligação de água de tubo-mãe para algumas parcelas de uma zona ali na Ribeira Prata, onde é que esse que tinha gota a gota por causa de tubo-mãe, e além disso também tem alguns beneficiários que podem bem beneficiar de materiais de gota a gota naquele mesmo local. Dircelena Cabral realça também que com a aquisição das motobombas irá diminuir os problemas enfrentados a nível da rega. Não tem tido sucessivos maus anos agrícolas e numa altura desse aí, a zona nunca tive chuva também, aquele caudal da água está diminuindo. E por isso ele que te dá vazão na rega, e essa motobomba é muito importante. A pessoa estava mesmo à espera dele, porque nessa área ali que a pessoa está rega desse reservatório, a água é quem que tem motobomba que está conseguindo fazer rega devido a fraco caudal de água. Então ele também ser o mais-valia que estava mesmo da precisa dele. Os beneficiários manifestaram a sua satisfação perante a iniciativa. Por acaso é bom para poder muita-se de trazer, não tem gota gota aí de baixo, me deixa de trazer motor aqui para me reguei. Agora, como dia aparecia este, já tinha motor de até ficar na casa. Bom, tem grande importância, tendo o facto que a água baixou uma coisa assim na Ribeira Prata, a água não te rega, por exemplo, gota a gota, bastante de baixo, te rega para todas as bandas de baixo, e a água baixou uma coisa. Então, assim que ele pressão de motor de motobomba, eu consegui carregar a pressão para jogar na gota a gota, para carregar a pressão e para ter força. Ele tem grande vantagem, não? Na agricultura tem um bocadinho de escoça, mas está dentro de se dar um alavanca para vir para cima. O projeto ligado ao Fundo de Descentralização está sendo implementado nas diversas zonas do município do Tarrafal, em parceria com as associações comunitárias.